Si yo pudiera superar el tiempo ahora y sermos sonos, a falar por horas, yo pegaba na tua mão para lembrar o passado, quando não sabia que te queria do meu lado. E se eu disser que as canções todas que Fernando Daniel, no Café da Manhã da RFM. Fantástico. Grande, grande, grande Fernando Daniel.